Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho ice, cê tem? Mano, eu tenho também, eu tenho ice. Cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também, eu tenho ice.
Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice,
Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice.
cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice,
Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também.
eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, Mano, eu tenho também. eu tenho ice. Cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho ice. Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho ice.
Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice,
cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice,
Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice,
Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice,
cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice,
Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice,
Cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice, cê tem? Mano, você não